Fala, fiotes! Eu sou o Kalil e bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal GamerLil Games. Como vocês estão hoje? Tudo bem? Eu espero que tudo bem, assim como eu, graças a Deus, pessoal. Hoje nós voltamos com Assassin's Creed e um vídeo que eu achei bacana, né, fazer pra comentar com vocês, dar minha opinião e tal. E embora já tenhamos feito algo parecido, eu quis fazer uma versão 2.0 do vídeo com mais detalhes, informações, especulações, opiniões, enfim, eu espero agregar de alguma forma, né, o conhecimento de vocês, tá? O sacrifício do dedo anelar para uso da lâmina oculta em Assassin's Creed, galera, realmente era necessário? Como que surgiu? Por quê? Quando não foi mais preciso? Enfim, tudo que envolve o tema nós vamos estar abordando aqui. E se você quer saber tudo, depois dá sua opinião também, fica comigo até o final desse vídeo. Mas antes, peço que por gentileza, tá, já deixa o seu like agora mesmo no comecinho do vídeo. É muito importante, eu sei que eu fico sempre cantando isso aqui no canal, mas, pô, é sério, galera, é porque a gente precisa, tá? Então vai lá, deixa o seu like agora, se você não gostar no final do vídeo, você retira, beleza? Compartilhe o conteúdo com aquelas pessoas que você acha que vai gostar também, aqueles fãs de Assassin's, galera que curte lore, teorizar, enfim, mano, manda pra eles também, pega o link aqui, manda lá. E se você tá aqui pela primeira vez, se você não conhece, né, o nosso canal, não é inscrito aqui, saiba que as portas estão abertas pra você também, tá? Dá uma espiada, veja todo o conteúdo, participe das lives. Gostando, se inscreva e ative o sininho pra não perder nada, né? E ter todo dia vídeos novos, onde a gente compartilha tudo aquilo que a gente sabe. Bom, pessoal, vamos lá. Lâmina oculta. Se você é novo na franquia e tá começando a jogar os games agora, você já deve ter percebido que os personagens, né, menos a Cassandra, utilizam um dispositivo bem peculiar preso no braço. Se bem que a Cassandra agora também, né? É, agora a Cassandra tem também. Bom, enfim. Geralmente ele fica no braço esquerdo, mas há quem já utilizou um em cada braço também, né, Ezio? É, lindão. Pois é, até eu tenho uma. Olha aí. da hora pra caramba. A lâmina oculta, ela foi usada pra assassinatos furtivos e combates regulares também. É a arma mais versátil de um membro da Irmandade dos Assassinos e com o tempo teve diversos aprimoramentos e maneiras de usar. Ela consistia em uma lâmina retrátil, geralmente em conjunto de uma braçadeira protetora e um mecanismo cuidadosamente confeccionado que fazia com que a lâmina fosse de maneira bem discreta estendida ou retraída. Há um vídeo que a gente já tá fazendo com todos os detalhes, né, sobre a lâmina oculta, um vídeo assim supremo, com tudo de informação em relação a ela, então fiquem tranquilos que nós vamos estar abordando a lâmina oculta em si, né, em um vídeo separado, feito com todo amor e carinho para vocês logo aqui no canal. Então, mais um motivo para você se inscrever, ativar o sininho e ficar bem sintonizado. Mas enfim, a questão aqui é a seguinte, talvez você já tenha visto uma ou outra imagem como essa daqui, ó, certo? Notem que o portador, ele não possui o dedo anelar. Em Assassin's Creed, o primeiro jogo, lá de 2007, Altair, o protagonista, e os demais levantinos, eles tinham que remover o dedo anelar para uso do dispositivo. Será que porque eles eram obrigados ou foi algo um pouco diferente disso aí que aconteceu? É isso que a gente vai abordar. Até pouco tempo, eu tinha comigo que a lâmina oculta, ela havia sido, né, desenvolvida para ser utilizada da forma que o seu criador Darius usa, ou seja, virada para cima e à mostra. Dessa forma, ninguém perderia o dedo e tal. Pra mim era assim que tinha que usar e acabaram utilizando ela errado e por isso que ficou assim pro resto da história. Mas não, mano. Ó, o próximo registro, né, de uso do dispositivo que a gente tem é o Bayek, né, o protagonista de Assassin's Creed Origins, aproximadamente aí 400 anos depois de Dario, só que dessa vez ele usa, né, de maneira diferente, ele usa
para baixo. Quem jogou Origins tá ligado do que aconteceu. Em um determinado momento, o Bayek perde o dedo quando a lâmina foi ativada no calor da luta que ele tava ali. Depois disso, todo novo membro do grupo removia o dedo anelar também, como que em respeito aí ao Bayek, saca? Logo, isso se tornou um símbolo dentro da organização, dentro da Irmandade. E todo mundo dali pra frente passou a tirar o dedo fora. Repito, isso era necessário. Galera, voltemos ao momento, né, em que o Bayek recebe a lâmina oculta da sua esposa, da Aya. Notem que ela mostra delicadamente como ativar a lâmina e fica claro aqui pra mim que o Bayek não tem perigo algum com o método correto de ativação. Pode ver, ele não perde dedo nenhum ali, né? Aya claramente conhece a ferramenta, porque nós vemos no final da primeira DLC de Assassin's Creed Odyssey que antes de chegar até ela, né, até a Aya, existiram muitos antepassados que também conheceram a arma, já que aparentemente todos foram doutrinados na arte que Darius conhecia quando foi ali pro Egito e tal. Em algum momento, algum desses ancestrais deixou de usar a lâmina por cima do braço e fez diferente de Dario, colocando por baixo. E foi passado esse conhecimento pra frente até chegar nos descendentes, né? Na descendente, no caso a Aya. E sim, ela sabia que a maneira era a aquela, e para ativar tinha que abrir a mão do jeito que ela mostrou pro Bayek. Portanto, desde o ancestral da Aya, que resolveu usar para baixo, até chegar no Bayek, ninguém havia perdido o dedo para usar o aparelho, né, para usar a arma. Pelo menos não temos registro nenhum disso. E se isso tivesse acontecido, com certeza ele teria instruído os próximos que vieram depois dele, e Aya já saberia, instruiria, enfim. Vocês entenderam o ponto que eu quero chegar aqui, né? Não era necessária a remoção para uso dela para baixo do pulso. Se a gente olhar com mais atenção no momento em que o Bayek perde o dedo, isso só acontece porque ele estava com as mãos fechadas quando a arma foi ativada. Eu não posso afirmar, mas para mim, essa lâmina ela não estava legal e ela foi ativada de forma indevida, ou seja, sem querer, houve um acidente aí, tá? Outra prova de que a remoção do dedo anelar não era necessária e que Bayek sabia disso é no final de Origins, quando a gente vê rapidamente uma cena em que uma iniciada está prestes a remover o dedo anelar e o Bayek claramente faz sinal de que não precisa, tipo, não faça isso, né? Ela insiste em respeito a ele e remove como que em sinal de honra, tal. Enfim, como eu já comentei aqui, né? Isso inicialmente se tornou, como eu falei, um rito, né, um ritual em respeito ao Bayek, e todos os ocultos, né, os assassinos que vieram depois de Origins, removiam também. Com o tempo, os assassinos notaram que com o dedo anelar fora, era possível manter a lâmina flexionada e os punhos cerrados, já que a falta do dedo permitia exatamente isso. Nós vemos Altair mesmo usando a lâmina com os punhos fechados em trocentos momentos diferentes. Olha aí. Não tá escrito em nenhum lugar que eu conheça, né? Isso aqui que eu tô falando, tá, pessoal? Mas é como eu realmente acredito que se aconteceram, que se sucederam aí os fatos na franquia. Obviamente, se você não concorda ou se você tem mais informações pra agregar, comenta aqui, mano, que é muito bem-vindo, né? Eu penso eu que, com o tempo, todo esse lance de respeito ao Bayek foi morrendo, né? E realmente passaram a tirar o anelar pra usar a lâmina oculta com as mãos fechadas também, não só, né, com as mãos abertas como ela corretamente foi projetada para uso. Aí que surgiu aquela questão toda de que para usar a lâmina oculta, você tem que tirar o anelar, porque quando você fechar a mão e ela estiver flexionada, o dedo vai atrapalhar, saca? Todo esse lance aí. Mas eu acho que foi bem dessa maneira
que eu tô falando pra vocês, meu. Muito tempo depois, agora na Renascença, nós temos Assassin's Creed 2, onde o protagonista Ezio não precisou remover o anelar. Isso se deu, galera, porque Altair, o protagonista do primeiro jogo, já havia notado a não necessidade da amputação e fez modificações pra atender, né, a questão de usar a lâmina com as mãos fechadas sem ter que mandar o anelar para as cucuias. Ele registrou a modificação que ele criou em páginas chamadas códices, né, que foram encontradas por Ezio e entregues ao seu amigo Leonardo, que pôs em prática os conhecimentos do antigo assassino. Dali pra frente, nenhum membro da Irmandade precisou remover o anelar para usar a lâmina oculta em sua totalidade. Com isso tudo dito, galera, eu chego à conclusão que a remoção do dedo anelar nunca foi realmente necessária, se ela fosse, né, sempre utilizada como ela foi desenhada inicialmente, tá? Como ela era ativada inicialmente antes de Bayek. E se não existisse também, né, claro, o incidente com o Bayek, no qual ele perdeu o dedo e acabou causando toda essa comoção barra respeito aos que vieram depois dele, né? Se não tivesse acontecido isso com ele, se ele não tivesse perco o dedo anelar, né, acidentalmente, é bem provável que os assassinos continuariam a utilizar, né, todos que vieram depois dele utilizariam a lâmina oculta da maneira que a Aya havia mostrado quando colocou no braço do Bayek o dispositivo pela primeira vez, sacou? Cara, é muito louco esse tipo de coisa, eu adoro fazer esse tipo de vídeo, né? E mais uma vez, o que eu tô colocando aqui, pessoal, é o meu pensamento junto das coisas que nós temos registradas em jogos, em enciclopédias, enfim, né? Mas, cara, eu sou muito mente aberta, então você não precisa fixar isso na sua cabeça, é só a minha visão, beleza? Se você tem outra visão sobre isso que eu tô te falando e tal, cara, comenta aqui, não tem problema nenhum. Eu acho muito louco quando a comunidade se reúne, né, num determinado vídeo pra expor a sua opinião. Então vai lá, comenta aqui, não tem problema nenhum. Se você gostou desse tipo de vídeo, fala pra mim também, cara. Fala pra mim pra que a gente possa desenvolver ainda outros conteúdos seguindo essa mesma linha, tá? Eu adoro montar esse tipo de vídeo e se você falar pra mim, pô, Kalil, eu gosto, é bom, agrega, faz mais, é óbvio que a gente vai fazer. Mas eu preciso de um norte, né? E é a sua opinião, galera. Não se esqueça de seguir o Lil nas redes sociais, se não for te incomodar, né? Tá passando aqui na frente, é só você ir lá seguir, que vai ser um prazer encontrar vocês também lá. Sinta-se à vontade para ajudar o canal usando o novo recurso do YouTube por nome Valeu. Você pode deixar uma pequena contribuição para nos ajudar através desse botão. Se esse vídeo valeu para você, manda bala, eu já agradeço de todo o meu coração e a sua contribuição vai ficar em destaque nos comentários também. Um forte abraço, tudo de bom, fiquem com Deus, até o próximo vídeo, se Deus quiser. Valeu!